Quem ama, cuida. Por isso, a Farmácia 7 Farma cuida de você. Meu amigo dia, Pedrinho, satisfação poder ter você aqui no nosso programa. Acorde, meu filho. Acorde e fala pra gente a promoção de hoje. Isso mesmo, Israel. Essa semana estamos com promoção nas partes de pinturas também. Pintura Coriton por apenas R$ 11,99. Temos também a Max Tom. R$ 9,99, Israel. Essa aqui eu sei que é... Essa não, essa aqui, né? Uhum. Que a mulherada realmente curte mesmo, né? Curte mesmo. As duas, na verdade, né? Tem. E temos também talco. Talco Tops. 200 gramas por apenas R$ 10,99. Temos também lencinho Pet Baby por apenas R$ 12,50, Israel. Muito bem, Pedrinho. Agora o endereço da 7 Farm pra esse povo aí, meu amigo. Loja 1, Manuel de Faria Duque, 1673, Vila Verde. E loja 2, Clodoaldo Garcia, 1372, Santos Dumont. E se eu não puder ir até a 7 Farm, Pedrinho? 7 Farm vai até você. Que maneiro, hein? Qual que é o WhatsApp? WhatsApp 991855418 e 991087836. Rapaz, esse é o Pedrinho. Pode procurar a 7 Farm lá em dois endereços. WhatsApp aqui atende toda a Três Lagoas. Pedrinho, obrigado. Obrigado, Zé. Sucesso. Tudo bom. Por aqui. Até mais. Bom,